Primeira lembrança da arte na minha vida, eu acredito que foi através de filmes, né? Quando a gente começa de criança ali, começa já a entender algumas coisas, eu comecei a me interessar bastante, primeiramente por filmes infantis, né? E eu tenho uma lembrança muito forte assim, que a minha maior paixão na arte é o circo, né? Tenho uma lembrança muito forte quando eu fui a primeira vez ao circo. Eu não lembro de direito qual foi a idade, mas eu lembro direitinho daquela do pessoal do circo tirando a foto e depois eu olhando naquele negocinho pequenininho que a gente olha assim, né? E aquela imagem do Globo da Morte, tudo, o trapezista, isso me marcou muito quando era criança. Se eu vou buscar um pouquinho mais a fundo, eu lembro do momento que eu comecei a falar besteira, falar bobagem para as minhas primas e falar palavras erradas de propósito para causar o riso, né? Já vinha um pouco da curiosidade ali de, ué, mas peraí, eu falei errado e elas estão rindo? O que que é isso? O que que está acontecendo? E comecei a me provocar a causar esse riso novamente, né? E eu me lembro também quando eu tinha cerca de uns 12 para 13 anos de idade, eu fui numa festa infantil. Hoje eu trabalho muito com festa infantil, né? Foi onde eu comecei bastante trabalhando com festa infantil. Eu fui numa festa infantil que tinha dois palhaços. E eu me lembro de eu pedindo a eles para trabalhar com eles, para ser ajudante deles. Queria trabalhar de graça só para poder ser palhaço. Então foi daí que partiu o primeiro interesse, né? Aos 15 anos de idade, mais ou menos, eu fui num circo que eu assisti um palhaço que me encantou muito. E de lá para cá eu comecei a ter essa curiosidade. Futuramente fui trabalhar, fazer trabalho voluntário em hospital também. E aí dali que começou um interesse maior pela palhaçaria e a arte circense. Eu comecei a procurar o teatro e busquei formação teatral, pensando realmente em me profissionalizar como humorista. O humor me fascina muito porque, além de eu gostar muito de me divertir e de rir, eu adoro fazer as pessoas rirem. Eu amo, na verdade, né? A minha vida é voltada para fazer as pessoas rirem. E tudo quanto é tipo de relação eu busco criar e embasar ela no humor e ter uma cumplicidade e ter uma conexão mais leve com as pessoas, né? O humor, ele tem um poder muito medicinal, né? De alívio, de catarse e outras coisas mais. E essa coisa, assim, de você se identificar com uma pessoa que te faz rir. Um livro muito bom que eu tenho, que eu de vez em quando revisito ele, se chama Como Escrever Humor. O autor fala que não há como a gente não se identificar com alguém que faz a gente rir. Então é uma ferramenta universal de grande potência, de grande valor que as pessoas precisam aprender a usar e contagia, né? Da mesma forma que o mau humor, que a tristeza contagia as pessoas, o humor ele contagia quando você está bem-humorado, você leva as pessoas a ficarem num astral melhor. E eu acredito também na necessidade vital até, né? Não estou dizendo que eu sou mais importante que um médico, né? Que um palhaço deva vir primeiro do que saúde, educação e tudo mais, mas tem que estar junto para poder dialogar e auxiliar essas funções. Porque a depressão é uma das maiores doenças que atinge a humanidade hoje e ela não é levada tão a sério e ela não. As pessoas ainda não descobriram o antídoto que é a prevenção, que é a alegria, o bom humor e a felicidade, né? A felicidade já é um pouco mais subjetiva, assim. Eu acho que a alegria mesmo seria a palavra exata para a gente fundamentar essa questão do combate à tristeza e à depressão. Eu sempre fui muito fascinado pela arte do riso, né? Hoje em dia eu pesquiso a arte do riso também academicamente na Universidade Católica de Petrópolis, onde eu estou me formando em pedagogia e procuro dialogar a arte do riso e a palhaçaria com a arte docente, né? Porque
Tem que ter um pouco de artista para ser professor também, né? Eu tô estudando pedagogia por um acaso, né? Não foi uma coisa pensada. Eu fiz a prova do Enem junto com a minha esposa, que também estava em processo de inscrição para a faculdade, só que em outra área, que ela está se formando em veterinária. E acabou que eu me inscrevi para o ProUni e consegui uma bolsa na UCP. E aí comecei a entender o que é a pedagogia, que é a arte de entender a docência, né? De entender o processo de ensino-aprendizagem, né? E conforme foram passando os semestres, eu comecei a perceber a semelhança e como que o palhaço pode ajudar, e a arte como um todo, né, pode ajudar no processo de educação, na pedagogia. Não só eu, né, como muitos outros teóricos e pesquisadores já descobriram também potências da arte. A minha pesquisa na palhaçaria, na pedagogia, minha monografia até tem esse tema, né, a pedagogia do palhaço, uma aceitação de si e do outro, né, porque primeiro, para ser palhaço, como eu já falei, a gente precisa se aceitar, a gente precisa olhar para as nossas adversidades, nossas diferenças e mostrar aquilo para o mundo e falar, eu sou assim, e não ter vergonha disso, né? Então, quando você passa a se aceitar, você passa a se aceitar o outro, seja qual for a adversidade dele. E isso é fundamental, principalmente no olhar docente, né? No palhaço, uma das coisas principais que a gente aprende, que a gente busca em cena, é a conexão, é o encontro, é poder olhar no olho do outro, da plateia, e contar para ela o que está acontecendo com a gente em cena simplesmente no olhar. Então, às vezes, no dia a dia, na correria da selva de pedra, que eu uso muito esse termo, né? A selva de pedra, ela condiciona a gente ao automático. Eu não lembro como é que chama aquele negócio do que o cavalo usa, né? E você fica com aquilo aqui assim, e você só segue, não olha para os lados, não se comunica, não dá um bom dia, né? E às vezes o professor, com o passar dos anos, ele vai perdendo aquela vontade de ensinar, até mesmo por vários fatores do processo de ensino e do sistema de ensino, principalmente, que é falho em várias questões. Ele acaba perdendo essa conexão fundamental que a gente precisa ter com o aluno. E uma coisa que eu estou começando a escamar, como se fosse uma cebola mesmo, né? É pensar na vulnerabilidade que um professor se encontra e a vulnerabilidade que um palhaço se encontra. O que seria isso? O professor, ele está diante de, vamos supor, 20, 30 alunos que ele não conhece. E ele precisa se conectar com aqueles alunos. E o palhaço, ele está diante de 50, 100, 200 pessoas que ele não conhece. Ele precisa se conectar com aquelas pessoas. Como que ele vai se conectar com essas pessoas? Através da empatia, através do olhar, através da cumplicidade. Acho que a cumplicidade seria a palavra-chave para isso. Ele precisa ter aqueles alunos junto com ele. Por isso que eu acredito na potência do palhaço para poder fazer esse diálogo entre professor e aluno. O professor, ele tem duas opções. Ou ele se forma um general, né? E utiliza daquela verticalidade, né? O poder que ele tem em sala de aula, e o professor está aqui sentado na mesa dele e os outros alunos todos ali sentados em fileiras, tendo que obedecer e bater continência, né? Ou ele se mostra um palhaço que vai se conectar e vai construir essa relação. Ele não vai só transmitir conhecimento, ele vai aprender junto com os alunos dele, e ele vai se mostrar muito mais humano a partir do olhar, a partir da cumplicidade, a partir dessa relação que ele vai construir de empatia com os alunos. E ele passa a ter o aluno como um jogo. E esse aluno, nesse jogo, nessa brincadeira, eles vão construir com mais prazer. E aí que está o grande pulo do gato, o grande mistério do aprendizado. O aluno vai aprender a aprender, né? Ele não vai só absorver um conhecimento que não faz o menor sentido para ele. Então, acho que essa relação muito forte que tem a pedagogia com a arte, de qualquer forma, porque você pode buscar esse olhar e essa conexão com o aluno com outras linguagens. A linguagem do palhaço é a linguagem que eu estou pesquisando junto com o meu grupo e no meu trabalho de monografia. Música.
Eu me formei no curso técnico em arte dramática, um curso mais ou menos de 2 anos de duração. Foi onde abriu as portas e eu adentrei realmente na arte, né? No teatro, e comecei a trabalhar com teatro e não só mais com arte circense. Quando eu tinha 18 anos de idade, eu fiz o curso de férias da Escola Nacional de Circo, lá na Praça da Bandeira, no Rio, e aprendi a jogar malabares e a fazer perna de pau, e andar de perna de pau, né? E aí comecei a trabalhar em eventos, fazer propaganda em comércio e tudo mais. E dessa idade de 18 anos até meus 26, eu fiquei desenvolvendo isso em trabalhos, em festas infantis, em comércio e tudo mais. E não tinha procurado um curso de teatro. Aí, quando eu fiz o curso de teatro, eu comecei a ampliar o meu campo de trabalho e de ação. Então foi meio que natural, né? Nos próprios exercícios no curso, que o professor Rodolfo Medeiros provocava a gente, iam surgindo coisas que eu buscava trabalhar também bastante, a comédia, né, e o humor, e dali foram surgindo alguns trabalhos que resultaram até no meu primeiro espetáculo, que foi junto com Fábio Branco, Nathan Cardoso, Caio Bittencourt, Cristiane Carvalho e Ariel Barbosa, que foi o Velório do Peixoto, que inclusive a gente estreou aqui na fase. Foi bem legal o espetáculo, foi o meu primeiro texto, né, dramatúrgico e de humor. E dali em diante a gente começou a desenvolver outros trabalhos. Foi o único trabalho que eu fiz sem ser... Quer dizer, foi o único trabalho que eu produzi na minha companhia e nos grupos que eu trabalho atualmente, sem ser voltado para a palhaçaria e para o circo. Já participei de alguns outros espetáculos em outras companhias, em outros projetos que não eram ligados à temática de circo, mas na nossa companhia Cia Bobos da Corte e no grupo Palhastônicos, que eu estou desenvolvendo bastante trabalho atualmente, a gente desenvolve exclusivamente trabalhos de palhaçaria e de circo. A Cia Bobos da Corte surgiu a partir de um convite, de um bate-papo com o Fábio Branco, né? Ele assistiu eu apresentando um trabalho de curso lá no ITB, onde eu me formei, e falou: cara, legal, gostei do teu trabalho, vamos fazer alguma coisa junto de besterol. Era um besterol, né? Coisa bobagem, falar bobagem, brincar e fazer as pessoas rirem com besteira mesmo, né? E aí convidamos o Nathan Cardoso e a Cristiane, que já trabalhavam muito com ele, né? O Caio Bittencourt e o Ariel Barbosa a gente conheceu num projeto chamado Cidade Imperial, que foi um projeto de espetáculo com temática da nossa cidade aqui, que a gente trabalhou junto, e tinha o Ariel Barbosa e o Caio Bittencourt. E lá a gente se conheceu, gostou do trabalho um do outro, e juntamos e fizemos esse espetáculo chamado Velório do Peixoto. Foi assim que começou a Cia Bobos da Corte. Atualmente a gente tem trabalhado mais com o Nathan, o Fábio, né, e alguns trabalhos assim mais voltados para a arte cênica. Porque o Nathan também é formado formado por notório reconhecimento, né? A família dele é circense, ele nasceu no circo, então muita coisa que eu aprendi de mágica e de palhaçaria foi com ele. Fabinho também é um dos palhaços mais reconhecidos da nossa cidade aqui, e a gente faz muito trabalho junto aí com a Cia Bobos da Corte. É um trabalho conjunto com a Andressa Rasbon, que é uma atriz e mímica que veio da cidade de Natal, Rio Grande do Norte, e com o Madison José, do Teatro Circense Andança. A gente se juntou para fazer uns trabalhos de teatro empresa na Cervejaria Petrópolis, levando a palhaçaria para dentro do ambiente fabril da indústria e tratando assuntos como segurança no trabalho, saúde, prevenção, com os colaboradores da empresa. E de lá para cá veio a provocação de: pô, e aí, esse trabalho foi muito legal, o que é que a gente faz daqui em diante? Aí já surgiu outro cliente, que foi a Petroíta. Da Petroíta a gente já, no que a Petroíta solicitou, que foi uma intervenção lá no Instituto Aliança, que é um instituto para auxílio de deficientes auditivos, a gente fez um trabalho voltado para essa especificidade. E quando a gente viu, a gente já tinha um embrião de um projeto, de um espetáculo que hoje se chama Sem Palavras, Sem Risadas. Só que o engraçado é que o Sem Palavras do início é com letra S, o 100, e depois o Sem Risadas é a letra C. Então
A gente não tem palavra no espetáculo, mas a gente tem muita risada. E é um espetáculo de acessibilidade quase que total, né? É um espetáculo que a pessoa que não escuta vai assistir da mesma forma que uma pessoa que escuta, porque a comunicação é quase que 100% corporal, né? Totalmente expressão corporal e comunicação visual, assim, com o público, com os colegas e tudo. O Palhaço Mortandela, ele surgiu no espetáculo A Estrela do Circo, que foi um espetáculo que eu também escrevi e participei junto com o Marco Aurê, que fez a direção musical, direção artística também, e Ariel Barbosa, que está no elenco junto comigo. É uma dupla de palhaços que tem a missão de salvar o circo, né? E aí eu escrevi esse espetáculo inspirado numa vez que eu assisti o Madison e a Renata do Andança lá no, na Praça de Cascatinha, eles com o espetáculo Palhaço e a Bailarina. E de lá eu saí, assisti, saí provocado, falei, putz, eu quero fazer teatro de rua, eu quero fazer uma coisa de palhaço e tudo mais. Já tinha estreado o espetáculo do Velório do Peixoto, então tava bem, bem borbulhando, né? Bem fervoroso com as artes já na minha carreira. E aí fui escrevendo o espetáculo do Estrela do Circo. Não tinha esse nome ainda, esse nome veio depois com a criação e a participação do Marco Aurei e do Ariel na produção executiva, na pré-produção, né, no processo criativo. E aí até também durante a história, o espetáculo tinha uma história com alguns personagens no decorrer da história. O decorrer da produção e da criação foi solicitando outras coisas. O próprio espetáculo pediu outros personagens e acabou que a gente mudou algumas coisas e o espetáculo ficou nessa brincadeira só no ambiente circense, né? O espetáculo saía do ambiente circense e acabou que ficou só no ambiente circense. Aí um personagem que era o pirata virou um perna de pau, né? Porque tem esse personagem no circo. Um outro personagem místico lá virou o mágico do próprio circo, e por aí foi com a direção artística do Marco Aurê. E eu escrevi esse espetáculo justamente para encontrar um palhaço, porque até então eu já trabalhava, eu tinha 20, 28 anos, na época, eu acredito, eu já trabalhava com arte circense, perna de pau, malabares, tudo, e humor desde os 18, já há mais de 10 anos. E não tinha um palhaço assim, né? Porque o palhaço, uma coisa é a gente fazer um personagem e outra coisa é a gente encontrar o nosso palhaço, né? Isso é uma discussão vasta que a gente vai ter 3 horas de entrevista aqui se eu começar a falar. Mas enfim, é só para introduzir o tema. A diferença de criar um personagem, a gente busca referências para poder criar um personagem e a gente encontrar o próprio palhaço, a gente revela aquilo que a gente tem de mais valioso, né? As nossas especificidades. Existe um equívoco que a sociedade cria e ela estrutura a gente internamente de esconder os nossos defeitos, mas na verdade não são defeitos, são as nossas adversidades, as nossas diferenças que nos fazem únicos. E conforme a gente vai fazendo isso no decorrer da nossa vida, desde criança até qualquer momento da nossa vida, até morrer, a gente vai se policiando de acordo com os nossos feixes de relações e vários outros fatores sociais. E acaba que a gente vai escondendo o que a gente é de verdade. E o processo de criação, o processo de descoberta do próprio palhaço é isso. É você buscar o que você tem de único, o que você tem de especificidade, o que você tem de essência, né? E aí eu escrevi esse espetáculo porque até então eu não consegui, não tinha encontrado uma escola de palhaços ou cursos voltados para palhaçaria aqui em Petrópolis e não tinha tido oportunidade de participar de cursos e workshops fora de Petrópolis. E no processo eu encontrei. E o nome do Mortandela saiu de uma paródia que a gente faz no espetáculo que o Giovanni, que é o dono do circo, interpretado pelo Ariel Barbosa, fala que eu vou ter que sair do circo porque o circo vai fechar a lona. O circo está em decadência e entrou em falência. E aí ele fala: vai procurar a sua vida, vai descobrir o que é que você pode fazer em outro ramo, em outra área, vai animar a festa infantil. E aí ele fala: não, eu sou do circo, eu nasci aqui, eu cresci aqui, vou morrer aqui.
É daqui que eu sou. Mortandela. Ao invés de falar Gabriela, falou Mortandela. Quem até falou foi o, acho que o Ariel falou. Mortandela. Eu falei, pô, Mortandela é bom. E aí eu falei, mas vai ser Mortandela, do jeito que o pessoal fala no, na cultura popular, né? A minha principal influência, meu maior ídolo, assim, é o Charlie Chaplin, né? Eu participei há muitos anos atrás de uma oficina de palhaçaria, uma oficina curta, muito pequena, lá no Sesc Quitandinha. E no final da oficina eu perguntei pro mestre Sávio Moll, que foi o oficineiro do dia. Ele já foi palhaço dos Doutores da Alegria e tudo. E aí eu perguntei, e aí, como é que eu faço para ser palhaço depois que acabou a oficina? Era uma oficina para criança. Fui para assistir, tinha mais dois adultos assistindo lá que queriam participar. Ele falou, vem participar. Aí participamos. Foi uma coisa muito mais lúdica, muito mais brincadeira do que propriamente aprofundar as técnicas do palhaço, porque também numa oficina de 2 horas não dá para a gente aprofundar muito bem. Aí ele falou, cara, tem várias formas de você buscar a formação e a primeira dica que eu te dou é assistir Chaplin. Já conhecia, já ouvia falar, mas passei a assistir Chaplin com outro olhar e buscar as especificidades do Chaplin, o jeito dele andar, a reação dele de acordo com as coisas que ele passava nos filmes dele. E é a maior influência que eu tenho na minha arte, no meu palhaço hoje. Uma vez eu estava fazendo um trabalho de perna de pau, uma intervenção numa festa alemã, lá no, acho que era no shopping Downtown, no Rio. E aí, quando eu estava na metade da intervenção, uma pessoa do público veio, me chamou e perguntou: o que que você tem de influência no Chaplin no teu trabalho? Eu falei: olha, especificamente para isso aqui de perna de pau fazendo intervenção, porque eu tô na perna de pau, eu faço sombra, uma pessoa, né, de 1,60 m e eu com 2,80 m atrás da pessoa fazendo sombra. É engraçado, já, o humor já está implantado no exagero. De dançar, de reagir, de correr, de fugir, de tomar susto, né? E eu falei, não tem influência específica, não desenvolvi nada na perna de pau pensando no Chaplin. Mas eu sou muito fã e eu assisto muito. Ele falou, cara, teu trabalho é puro Chaplin. Aí eu falei, pô, obrigado, tô até lisonjeado de saber disso e feliz de saber que meu trabalho tá indo para uma linha tão, tão bacana que é a do Chaplin, né? E ele foi um visionário, né? Assim como o Chaves, né? E alguns outros gênios que tem do humor desde dos tempos mais primórdios, né? Trabalho com esses 100 palavras, 100 risadas num projeto do Sesc Teresópolis para um grupo de crianças com autismo. E aí é um grupo de mães, não era crianças da mesma escola, é um grupo de mães que se reúne lá em Teresópolis, não sei se é semanalmente, se é quinzenal o encontro delas. E o Sesc contratou a gente para fazer essa apresentação lá para as crianças. A gente não sabia como é que ia ser, a gente não conhecia as crianças. E quando a gente começou esse espetáculo Sem Palavras, Sem Risadas, as crianças começaram a interagir muito com a gente, a realmente entrar em cena. E aí, a grande questão foi que, quando eu falei, né, do professor que se coloca no lugar onde ele manda, onde ele resolve, né, o artista também pode fazer isso. E, tipo, não, pera lá, ô mãe, segura aqui a sua criança. A gente se colocou no jogo que eles estavam propondo pra gente. O mais bacana foi isso. Não foi a gente que propôs no jogo. A gente estava fazendo a cena e quando viu, eles estavam no meio da gente, com o pandeiro, querendo bater o pandeiro. Esticamos uma corda para fazer um número de palhaço
equilibrando na corda, quando viu a criança já estava passando, né, pisando em cima da corda, mostrando que aquilo era fácil, que era a mensagem que a gente estava tentando passar, e depois ia dificultando o número, né? Enfim, aí quando chegou no final, a mãe chegou e falou com a gente, uma das mães que é a líder desse grupo, falou: "Cara, a forma como eles interagiram com vocês foi fantástica, né?" E aí uma coisa que depois a gente voltou conversando e refletindo sobre a situação, né? As mães, durante, enquanto as crianças estavam interagindo com a gente ali, você via a tensão e a preocupação das mães de que as crianças estavam atrapalhando. E a gente falando com as mães: "Não, não, fica à vontade, pode deixar ele aqui, deixa ele mexer aqui." E isso também, essa vulnerabilidade que eles colocavam a gente num jogo, que o palhaço, isso é material pro palhaço. Quando o palhaço se vê num beco sem saída, a situação e a forma como ele vai sair daquela circunstância, que é o grande barato de você assistir um palhaço, não é nem você ver ele saindo da situação, é como ele vai resolver o problema e como ele vai sair da situação, que é o mais importante, né? O mestre Ricardo Pussetti, que eu tive a oportunidade de estudar com ele, lá do Lume Teatro, da Universidade de Campinas, ele fala que o palhaço, ele nunca tem que ser interessante. A partir do momento que essas crianças começaram a jogar com a gente não estava tentando ser interessante para elas e interessante para o público que estava assistindo a gente. A gente estava interessado em brincar com elas, brincar com a nossa cena e brincar com o público. E foi aí que o espetáculo aconteceu e que foi tão maravilhoso do jeito que foi. A arte, ela transcende o humano, ela transcende as barreiras que a gente cria, né? Sejam barreiras psicológicas, sejam barreiras de fronteiras, até mesmo, vamos supor, de um país para o outro. Se você chega num outro país com um espetáculo, por exemplo, como Sem Palavras, Sem Risadas, eu acredito também que a limitação da palavra e da escrita seja em minar as potências que a gente tem de expressão corporal. Porque o corpo fala em tudo. Né? Se você vê uma pessoa tensa, você vê no corpo dela que ela está tensa, né? A sua mãe, a sua esposa, o seu marido chega em casa, teve um dia ruim, tu vê no rosto, tu vê que a pessoa está para baixo, ou quando ela tá bem, está alto astral, tu também vê, o corpo fala demais. E essas potências são diminuídas pela palavra, porque às vezes a gente também fala, escreve, diz, e a pessoa não entende o que a gente está querendo dizer. Porque às vezes a gente não sabe se comunicar. Então, a comunicação não verbal, ela tem uma potência muito grande. E aí que entra a acessibilidade. Para mim, passar uma mensagem que seja muito mais significativa para uma pessoa que não escuta, por um exemplo, por uma cena de palhaços, eu vou passar uma mensagem de uma forma bem-humorada, de uma forma com muita palavra sem ser dita, né? Então, acho que a arte, ela tem esse poder nas mãos de levar mensagens e de se comunicar com tudo, né? O processo de criação de espetáculos, eu comecei com a companhia Cia Bobos da Corte partindo do princípio de um texto. Desse texto foi desenvolvendo as cenas e foram tomando, as cenas foram tomando corpo de acordo com os ensaios e tudo mais. Foi assim com o Velório do Peixoto, com Estrela do Circo. E a gente tem partido de um princípio agora de criação de ideias, de embriões, né, de conflitos, pequenos conflitos. Por exemplo, a última cena que a gente ficou em terceiro lugar, eu e Andressa Rasbon, no Festival Sated desse ano, da região Petropolitana aqui, porque o Sated, todo ano, o Sindicato dos Artistas do Rio, todo ano ele realiza um festival de interior do estado. Então são várias cidades: Cabo Frio, Petrópolis, Friburgo, cada cidade no mesmo dia, em comemoração ao Dia do Teatro, 27 de março, tem um festival interno ali da cidade, onde as regiões próximas podem participar de cada cidade ali. E aí a gente participou com uma cena que era a cena chamada Malabarista. A gente partiu dessa cena de algumas insônias que eu tive, né? Muitos processos criativos meus de ideias de cenas surgem quando eu perco o sono.
e realmente não consigo dormir enquanto não vai para o papel. E aí tinha esse embrião que era fazer uma cena com bolinhas luminosas, bolinhas de malabares luminosas no blackout total, e as bolinhas elas viravam bonecos. Então eu tinha duas bolinhas de uma cor aqui, azuis, por exemplo, e a bolinha de baixo era uma bolinha vermelha e aquilo virava um palhaço. E aí eram bonecos de manipulação que eu brincava durante o início da cena, e aí o nariz caía, aí eu olhava, pegava o nariz de volta. Aí brincando com isso já virava um malabar e isso foi crescendo durante o ensaio, porque a ideia ela surge de uma provocação, de uma faísca que acontece comigo, e eu levo para o ensaio, eu levo para o trabalho as conexões que a mente dos meus colegas fazem, geram outras conexões e isso vai levando, e chega certos momentos que o Márcio é uma figura e ele fala: segura, gente, segura, porque eu, ele e Andressa, a gente vai indo, uma cena vai, e aí a gente tem que chegar no, na outra cena, quando a gente vê, já deu outras ideias e isso vai indo num efeito carrossel. E opa, peraí, mas se a gente for nesse caminho, a gente se perde pra lá. Vamos se perder? Vamos deixar ver onde isso vai dar? Vamos. Aí vai, e quando vê, já tem outra cena que partiu de uma semente. Ou, ah não, segura que aqui já tá legal, vamos dar seguimento em outra cena, né? O palhaço, ele permite muito isso. Ele permite muito o improviso. O meu espetáculo solo, que é o Circo do Seu Léo, que eu faço uma brincadeira, né? Na verdade, o Circo do Soleil que me imitou, né? Não, tô brincando. O Circo do Seu Léo, eu levo um pouco de cada arte que eu sei no circo, né? Então tem perna de pau, tem malabares, tem monociclo, e eu aprendi um pouco de mágica com Natan. E muito desse espetáculo cresceu depois que eu passei a fazer ele em festa infantil, em praças e em espetáculos contratados pelo SESC. Porque é muito improviso. Então a gente se permite o improviso e muita coisa nasceu e aconteceu em cena, junto com o público, provocação que o público me dá no jogo cênico, e acabou virando marca, sabe? Piadas marcadas que eu uso sempre e funcionam sempre, sabe? Então o palhaço me fascina muito também nessa questão do improviso e dessas possibilidades que a gente tem de brincar. E tá disponível, né? A disponibilidade que a gente tem pro que vai acontecer. Minha mãe, meu pai, minha avó. Minha mãe e minha avó são as pessoas que mais vão aos meus espetáculos, né? Já viram, vêm de novo, riem de novo. E quando acaba, que elas vêm me abraçar, tu vê a expressão delas que elas estão renovadas, sabe? É muito gratificante. A minha esposa também me apoia muito, né? Me ajuda um pouco quando ela pode, né? Já foi operadora de som. Acaba que a família participa. Minha mãe é a costureira dos figurinos e me ajuda muito nos figurinos e nos cenários. A minha esposa já operou som, já fez animação comigo, essas coisas todas. O que pode, elas estão me apoiando, né? E o meu pai é o sangue que ele me deu de bobeira, de palhaço. Muita coisa que eu vejo, às vezes me assistindo, eu reconheço os fragmentos que eu tenho ali no meu DNA que vem direto do meu pai. Palhaço, principalmente, né, que é o que baseia meu trabalho na arte hoje é o palhaço, é chegar a locais que eu não imaginava, é acessar pessoas que eu não imaginava, né? Às vezes você tá num lugar fazendo uma intervenção e vê uma pessoa, às vezes, meio fechada, e tu joga uma provocação, joga um olhar e de repente ela já se abre. Isso muito se deve também ao arquétipo do palhaço, que as pessoas reconhecem o palhaço desde sempre. Ele pode nunca ter visto aquele palhaço, mas ele sabe que é um palhaço, ele sabe que a pessoa está ali para brincar. Isso às vezes também cria já uma atmosfera de disponibilidade. Chegar a locais que eu não me imaginava chegar e levar alegria a pessoas que me satisfazem muito poder fazer isso, né?
em comunidade com crianças em situação de vulnerabilidade, né? É, hospital, locais distantes, área rural, igual já fiz trabalhos voluntários lá no, na área rural de São José do Vale do Rio Preto, que tem uma biblioteca maravilhosa lá, que é o Centro Cultural Novos Horizontes, idealizado pelo Michel. E assim, você subir numa prancha que carrega legume com um bando de palhaços, pessoal do Fonfim Coló, que é um grupo de pesquisa de palhaço, pessoal da Trupe Inventada, que são colegas também de palhaçaria, e você ir de casa em casa levar um livro com a máscara do palhaço e receber um abraço de uma criança, isso para mim é recompensador, né? O que mais me fascina na arte do palhaço é quando chega no final eu ganho um abraço de uma criança e às vezes vem multiplicado, que uma vem abraça, outra abraça, outra abraça. Eu já caí no chão embaixo de um monte de criança de tão afetiva que elas são, de tanto carinho que elas retribuem pra gente. Isso para mim não tem preço, é o maior cachê do mundo. Eu tinha muita vontade de participar de um grande festival de circo, por exemplo, o Festival de Circo de Monte Carlo, que acontece na Itália. É, no Brasil também tem uma versão desse festival, alguns festivais de circo internacionais. Participar e atuar num grande circo, seja o Circo do Soleil, seja um Beto Carreiro, seja algum outro circo assim, eu tenho esse sonho, eu tenho essa vontade. É fundar uma escola de circo em Petrópolis. E o que eu espero daqui para frente é isso, é continuar trabalhando com palhaçaria e com circo, que o circo é mágico e ele transforma, ele transcende, ele me renova a cada dia.